Pessoal, oh, tudo jóia? Aqui é o Pedro, nós estamos de volta com mais uma aula aqui do Percurso Educacional da turma ITIM. E hoje a gente vai continuar aqui na nossa revisãozinha para a prova da AFA, resolvendo a prova do ano anterior, que é a prova de 2019. Nós já fizemos até a questão 22, então nós vamos continuar aqui da questão 23. Vamos lá? Lembrando aqui que a versão é A, tá? Versão A. Sempre esqueço de escrever isso, porque tem várias versões, né? Mas eu acho que é, quando você clica no site para baixar a prova... É essa aqui que aparece. Tá bom? Então, beleza, vamos lá. Questão 23. Considere no plano cartesiano a figura abaixo, em que os segmentos horizontais são paralelos ao eixo OX. E os segmentos verticais são paralelos ao eixo OY. Então, tipo, eu vou desenhar a figura aqui. Tá? Mas. Na hora da prova lá, você tinha a figura desenhada, era mais tranquilo, né? Não demorava tanto tempo. Então, é o seguinte: ele faz uma, duas, três, quatro, quatro voltas. Então vai ficar assim, ó. vem até aqui, sobe, vira, desce, uma, duas, três, duas né, três Acho que é esse aqui. Aí vai ser O, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q. Pronto, é esse aqui a figura. Aí, sabes que os comprimentos dos segmentos consecutivos começam na origem e terminam em quê? Formando uma progressão aritmética decrescente de razão R primeiro termo A1. Então, esse aqui é o primeiro termo que vai ser A1, né? Aí, esse aqui, por exemplo, vai ser A1 mais R, esse aqui vai ser A1 mais 2R e por aí vai. Né? Por aí vai. Dois primeiros, é, dois comprimentos consecutivos são perpendiculares. E aí você tem A1, A2, A3, A4 até o A16. Suponha que a formiga passa da orig... parta da origem e percorra a trajetória até chegar no ponto Q. Com base nas informações, as proposições abaixo. Número 1. Se o A1 é igual a 1 e R é igual a menos 16, então a distância D percorrida pela formiga até chegar ao ponto Q é D igual a 17,5 de A1. Ok, então vamos lá. Eu quero somar Sn, certo? Nós vamos usar a fórmula do Sn: A1 mais AN vezes N. Sobre 2. Eu falei SN aqui, a Cira a entendeu o que eu estava falando com ela. Mas beleza. Então, SN é igual a 1 um, mais AN vezes N sobre 2. Só que eu quero a soma dos 16 primeiros termos, né? Porque são 16, é igual ele falou. Então, nós vamos calcular o S16, vai ser igual ao A1, mais o A16. Só que quem que é o A16? É o A1 mais 15R. Vezes 16. Sobre 2. Ok? Tudo bem aqui? Então, o S16 vai ser igual. Lembrando que ele falou que o A1 vale 1. Então, 1 mais 1, 2. O R, ele falou que vale menos 1 sobre 16. Então, fica aqui menos 15 sobre 16, vezes 16 sobre 2. Aí, aqui vai ficar ó, 32 menos 15. 17 sobre 2. Então, S16 é igual a 17 sobre 2. E ele perguntou se isso vale 17 meios de A1. Mas como A1 é 1, 17,5 de A1 é o próprio 17,5 verdadeira. Tá, então A1, ó, verdadeira. Aí agora 2. Vamos tirar isso aqui, né? Que não está precisando. 2. Quando a formiga estiver na no ponto L, esse ponto aqui, ó. O X vai ser menos 6R. Vamos lá. Vê se você concorda comigo, olha. Quando a formiga ela vai para a direita, o x dela aumenta. Quando ela vai para a esquerda, o x dela diminui. Então, se aumentou a1 e depois diminuiu a1, é como se não tivesse acontecido nada. Só que aí, olha, tem o 2r, né? Então ela diminuiu o 2r. Beleza? Então o x vai ser menos 2r. O saldo de A1 menos A1 menos 2R dá menos 2R. Concorda? Aí depois, ó, 2R, 3R, 4R. Esse aqui vai ser o 4, né? 4R. Aí 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí chegou aqui no K, que é o mesmo X do ponto L, né? Lembra que a subida e a descida não afetam o X. Então, olha só: no primeiro e no segundo, o saldo é menos 2R. Aí 4R menos 6R, o saldo é menos 2R de novo. Depois 8R e menos 10R, o saldo vai ser menos 2R mais uma vez. Aí chegou. Então menos 6R é o saldo final. Né? Porque o A1 ele sempre corta. Então essa é verdadeira. Menos 6R. Beleza? Deu para entender isso daí? Número 3. Se o A1 é 1, tá? Se o A1 é 1, então. A distância de A até C é 2 mais 3R. Cadê o A? O A está aqui. Do A até o C. Ué, essa aqui é tranquila, né? Do A até o C. É A1 mais A1, que é 2A1, mais 3R, né? Que é o R mais 2R. Só que ele pediu para considerar que o A1 é 1. Então, essa distância vai ser 2 mais 3R. Verdadeira mais uma vez. Então, acaba que todas são verdadeiras. E isso dá a resposta, letra C. Beleza? Letra C. Tá aí. Essa foi a questão 23. Tranquilo? Bom, vou apagar agora essa figura. Vamos para a questão 24, né, que é a próxima. Vamos ver o que a questão 24 diz. Para, para angariar fundos para formatura, os alunos do terceiro ano do CPAR, não, CPCAR, vendem bombons no horário do intervalo das aulas. Inicialmente, começaram vendendo cada bombom por R$ 4,00 e perceberam que vendiam, em média, 50 bombons por dia. Então, R$ reais 50 bombons. A partir dos conhecimentos que os alunos tinham sobre função, estimaram que para cada cinco centavos de desconto, seria possível vender 5 bombons a mais. Ok. Então o preço, gente, que era R$ 4,00, ele vai ser diminuído de 5 centavos, um número X de vezes. Tá? Então X é a quantidade de descontos que eu estou fornecendo. E esse é o preço. A quantidade N de bombons era 50 mas para cada desconto que eu dou, eu consigo vender 5 bombons a mais. Então é 50 mais 5X. Considere P o preço de cada bombom, eu já considerei isso. N número de bombons vendidos, também já considerei isso. E x o número de reduções de 5 centavos é, concedidas, que eu também já considerei isso. E y é a arrecadação diária. Bom, como que eu calculo o Y? Simples, é a quantidade de bombons vendidas vezes o preço de cada bombom. Então aqui a gente vai ter que o y é igual a 4. Não, depois eu faço as contas, né? Vamos pedir, vamos ver o que, que ele quer. Então tá aí, três definições aí, três grandezas definidas. Né? O preço, o número de bombons e a arrecadação. E uma quarta, que é o número de descontos. Com base nas afirmações, nas informações, analise as proposições abaixo. Aí tem a proposição número 2. O gráfico que expressa N em função de P está contido no segmento AB do gráfico abaixo. Aí o gráfico dele é uma reta decrescente. Assim. Né, começando do meio e terminando em 4. E aqui é 50, e lá em cima é 400. Assim. Então, N em função de P. Vamos ver se isso está certo. Como que a gente faz para descobrir o N em função de P? Hein? Você está vendo que a, o P, que é essa parte aqui, e o N, que é essa parte aqui, os dois têm X? Se eu der um jeito de sumir com esse X aí, eu consigo a relação entre o N e o P. Então vamos lá. O que nós vamos fazer? A gente pode fazer o seguinte: multiplica essa equação aqui por 100. Fica 100P igual a 400 menos 5X. E a de baixo você só mantém. N é igual a 50 mais 5X. Porque aí se eu somar as duas. Ó, Vai ficar 100p mais n igual a 450, porque esses dois aqui corta Então o n ele é menos 100p mais 450, o que é uma reta realmente decrescente. Só temos que conferir se os valores são certos. Vamos jogar meio, tem que dar 400. Meio vezes isso aqui dá 50, menos 50 com 450, dá 400, certinho. Agora 4, menos 400 mais 450, 50, certinho também, verdadeira. Tá, então, a 2 é verdadeira. Vamos para a próxima. A próxima que é a 4. A 4 diz o seguinte: A maior arrecadação diária possível com a venda dos bombons ocorre quando concederem 35 descontos. Então, nós vamos fazer o seguinte: olha, Y é igual a N, que é 50 mais 5x, vezes 4 menos 0,05x. Vamos fazer distributivo aqui, né? Vai ficar menos 025 x né? Aqui vai aparecer 20x e aqui vai aparecer menos 2,5, então vai ficar mais 17,5x mais 200. Pronto, essa é a função. Para eu saber o máximo dessa função, eu tenho que ir lá no vértice dela. Se eu fizer o x do vértice, eu vou achar o número de descontos que tem que ser concedidos. Se eu fizer o y do vértice, eu acho a arrecadação. Só que ele está perguntando da, do desconto, né? Então eu vou fazer o x do vértice, que a fórmula é menos b sobre 2a. Ou seja, menos 17,5 dividido por duas vezes o a aqui, menos meio. Isso aqui dá exatamente 35. Então, o número de descontos para a função ser máxima tem que realmente ser 35, verdadeira, que foi o que ele afirmou. E agora vamos para a última, que é a questão número... Não, é a afirmativa número 8, né? Vamos ver se ela é verdadeira ou se ela é falsa. Que diz o seguinte, se forem concedidos 20 descontos, serão vendidos mais de 100 bombons. Uai! Coloca 20 descontos aqui, vai ser 100. Mais 50, 150. 150 realmente é mais do que 100. Essa última foi a mais tranquila, né? Então ela é verdadeira. Então, todas as afirmativas são verdadeiras. Qual que é a soma? 8, 12, 16. Então a soma é 16. Opa! 8 mais 12, mais 4, 12. Mais 2, 14. A soma é 14, letra D. Letra D. Beleza? Bom, vamos para a próxima. Questão 25. Essa 24 foi, foi estilo Enem mesmo. O Pedro comentou aqui. Essa aí é a cara do Enem. Essa é 24. 25. É, considere os polinômios P de x igual a a sobre 2x à sexta menos 26x ao cubo menos 27. E o polinômio asão de x igual a 2x ao quadrado, mais 4x mais a, tais que seus gráficos se interceptam em um único ponto de ordenada nula. Ordenada nula é raiz, então significa que esses dois aqui têm uma raiz em comum. Sabendo que o gráfico de a de x tangencia o eixo ox, analise ver ou falso, tá? Bom, se o gráfico do a, que é uma parábola, tangencia o eixo x, significa que o delta dela vale zero. Né? Então, delta igual a zero. Primeira coisa que a gente vai fazer: b ao quadrado, menos 4 vezes a vezes c tem que ser igual a zero. 4 vezes a dá 8, né? Que dá 8a. Então, o 8a tem que ser igual a 16, o a tem que ser igual a 2. Beleza. Então, nós temos o seguinte: quem que é o polinômio a de x? Ele vai ser 2x. Ao quadrado, mais 4x, mais 2. E eu vou igualar ele a zero para descobrir quais são as raízes dele. Posso dividir todo mundo por 2, porque x ao quadrado mais 2x mais 1 é igual a zero. Isso aqui é um quadrado perfeito, x mais 1 ao quadrado. Para isso aqui ser zero, x tem que ser menos 1 ou menos 1. Então são duas raízes iguais, menos 1 e menos 1. Beleza? Está aqui as raízes do polinômio a de x. Vamos achar agora as raízes do polinômio P de x? Bom, o A a gente já achou que é 2. 2 dividido por 2 é 1. Então o polinômio ele nada mais é do que x a sexta menos 26x3 menos 27. Certo? Só que aí o que está? Isso aqui é uma equação né, quadrática. Né? Se isso aqui for incógnita, se o x3 for incógnita, isso aqui é incógnita ao quadrado. Então é só igualar a zero e fazer um Bhaskara, só que ao invés de eu achar o x, eu vou achar o x ao cubo no Bhaskara. Beleza? E aí a gente vai ter, olha. Aqui é tranquilo também porque a soma tem que ser 26 e o produto tem que ser menos 27. Então tem que ser 27 e menos 1, né? Então você tem x ao cubo igual a 27 ou x ao cubo igual a menos 1. São as duas raízes. Só que aqui. É, se eu tirar a raiz cúbica de 27, nos reais eu acho um número só, só que no complexo eu acho 3, né? Então vamos lá, nós vamos achar aqui o x1, o x2 e o x3, beleza? E do lado de lá, nós vamos achar o x4, o x5 e o x6, ou seja, nós vamos achar 6 raízes do polinômio. A gente sabia que eram 6 porque o polinômio tem grau 6, né? Então são seis raízes. Agora, como que eu tiro a raiz cúbica de 27? Presta atenção, hein? Lembrando da segunda lei de De Moivre, que é a radiciação de números complexos. primeira coisa é passar isso aqui para a forma trigonométrica. Só que 27 na forma trigonométrica é tranquilo. É 27 vezes cis de zero. porque o 27 está no eixo x, né? Está ali, ó. À direita do eixo x. Então, o ângulo que ele faz é zero. Já o menos 1, ele está na esquerda do ângulo do eixo x. Então, o ângulo que ele faz é 180. Então, você sabe que o menos 1, ele é 1, que é o módulo dele... Vezes cis de 180. Né? E aí eu vou tirar a raiz cúbica. Né? Qual que é a raiz cúbica de 27? É 3. Então o módulo de todas essas raízes é 3. Qual que é a raiz cúbica de 1? É 1. Então o módulo de todas essas raízes vai ser 1. Só falta descobrir o ângulo agora. Né? Agora vamos lembrar uma coisa. Como aqui eu tenho uma raiz cúbica, né? Você tem que pensar assim: elas vão seguindo sempre uma PA, né? Os ângulos seguem uma PA. E o total é sempre 360, lembra disso, hein? Aí você tem que pensar: 360 dividido por 3 é 120. Então a diferença entre todos eles é sempre 120. Tanto aqui quanto aqui. Só que o primeiro, olha, quando eu tirar, quando eu fizer aqui, ó, o primeiro é zero, né? Lembra da segunda lei de Demoáv? Você faz assim, ó. Vamos supor que o número z é módulo de z cis de teta que é o caso aqui, o Modo de z é 27, cis de θ, o θ é zero. Como que eu tiro a raiz desse número, né? Raiz cúbica, por exemplo. Raiz cúbica de z. Você tira a raiz cúbica do módulo de z, que foi o que eu já fiz aqui e aqui, e multiplica pelo cis de θ, mais 360 vezes k, sobre n. No, no caso aqui, o n é 3, né? Estão lembrando disso? Por isso que eu falei com vocês que vai sempre de 120 em 120. Porque olha só, 360 dividido por 3 é 120. Então vai ser θ sobre 3 mais 120k. E aí você vai jogando k igual a 1, 2, 3 e tal. que aí você vai sempre 120, 120. Mas você vê que o primeiro de todos é quando k é igual a 0. Então vai ser θ sobre 3. Só que no caso aqui o θ é 0. E 0 dividido por 3 é 0. E aí como você tem que ir de 120 em 120, aqui vai ser 120 e aqui vai ser 240. Observa que o próximo seria 360, só que aí já volta aqui em cima. Então está fazendo sentido. Já aqui, olha, o ângulo é 180, que dividido por 3 é 60. E aí você vai de 120 em 120. Soma 120 aqui dá 180. Soma 120 de novo dá 300. Então essas são as três raízes de cá e as três raízes de lá, ou seja, as seis raízes do polinômio inteiro. Beleza? Tranquilo. Então já achamos todas as raízes de todos os polinômios. Vamos ver agora quais são as perguntas dele. Primeira, o gráfico de P de X corta o eixo x em dois pontos. Olha, por que, que essa é verdadeira? Primeiro, presta atenção aqui. Estão as raízes, né? Vamos colocá-las na forma algébrica? Qual que é o X1? Bom, X de zero é 1, um, então fica simplesmente 3 x de 120 é cosseno de 120, qual que é o cosseno de 120? 120 está no segundo quadrante, o cosseno é menos meio, vezes 3, fica menos 3 meios, mais i vezes seno de 120, só que seno de 120 é raiz de 3 sobre 2, vezes aquele 3 ali, fica 3 raiz de 3 sobre 2. E quem que é o x3? Si de 240, lembra? 240 está embaixo. Então é só eu trocar o sinal desse aqui. Né? O cosseno continua negativo, mas o seno passa a ser negativo também. Então é menos 3 meios menos, aqui faltou um i, né? Menos 3 raiz de 3 sobre 2 vezes i. Pronto. E agora vamos para essas daqui. X4, x5 e x6. Deixar na forma algébrica. Si de 60 é cosseno de 60 mais I seno de 60. Qual é o cos 160? Meio, né? Mais raiz de 3 sobre 2 vezes i. 180 é menos 1. E o 300 é meio menos raiz de 3 sobre 2 vezes i. Então já coloquei todas na forma algébrica. Primeira, o gráfico de P de X corta o eixo Ox em dois pontos, verdadeira, no 3 e no menos 1. Caso as outras são complexas, isso não aparece no gráfico. Tá? Então a primeira verdadeira. Segunda. Os afixos de P de X possuem menor módulo, que possuem menor módulo, ou seja, esses três aqui, né, que, que tem os menores módulos, formam um triângulo cujo perímetro mede 3 raiz de três unidades de comprimento. Vamos ver a segunda, então, se ela é verdadeira ou se ela é falsa. Bom, o negócio é o seguinte, você tem que Colocar aqui no, nos vértices agora, né? Deixa eu apagar essa parte aqui que a gente nem precisou, né? Das raízes daquele cara ali. Bom. Quando eu colocar essas três raízes no plano, vai acontecer o seguinte, ó. A primeira, cis, ó, com certeza todas têm o mesmo módulo e o módulo é 1. Um. Aí a primeira está aqui no 60 graus, a segunda está lá no 180 e a outra está lá no 300. Então vai ficar assim, ó. Esse é o triângulo formado. Beleza? Só que é um triângulo equilátero, pela simetria, né? Sempre que você tira as raízes de, de algum número complexo, o polígono formado é um polígono regular. Então essa parte aqui, ó, isso aqui primeiro é o baricentro tá, do triângulo. Isso aqui é o baricentro G do triângulo. E essa parte aqui, olha, que é 1, um, é 2 terços da altura do triângulo. Então, quer dizer que 2 terços da altura, que é L raiz de 3 sobre 2, tem que ser igual a 1. Então, aqui a gente conclui que o L é raiz de 3. Então, qual que é o perímetro desse triângulo? É 3 vezes raiz de 3, né? Porque são três lados. Então, é verdadeira. Foi o que ele pediu para provar, que o perímetro é 3 raiz de 3. E aí a outra, né? que são três sequências. A soma das raízes imaginárias de P de x. É menos 2. Vamos ver. As imaginárias são essas duas aqui. Só que percebe que a parte imaginária corta. Então só sobra menos 3 meios com menos 3 meios, que é menos 3. E essas duas aqui, a imaginária corta também. Meio mais meio é 1. Um. Menos 3 de cá com 1 um de lá dá 2. Dá menos 2, desculpa. Menos 3 mais 1 um, dá menos 2. Ou seja, a terceira também é verdadeira. Logo, a sequência correta é VVV, letra A. Beleza? Então, essa foi a questão de número 25. Vamos agora para a questão 26. questão de 26 diz o seguinte, no ano de 2017, 22 alunos da EPICAR foram premiados na Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas, OBMEP. Desses alunos, 14 ganharam medalhas, sendo que 3 eram do terceiro esquadrão. Então tá, o terceiro esquadrão teve 3 medalhistas, 9 do segundo esquadrão, e dois do terceiro do opa. não e dois do primeiro esquadrão pronto os demais receberam menção honrosa sendo dois alunos do terceiro esquadrão então a menção honrosa foram dois é, quatro do segundo esquadrão menção honrosa e dois do primeiro esquadrão então aqui são as medalhas e aqui são as menções honrosas Tá? Para homenagear os alunos premiados, fez-se uma fotografia. Beleza. Admitindo-se que na fotografia os alunos que receberam menção honrosa ficaram agachados sempre numa única ordem, sem alteração da posição deles, à frente de uma fila na qual se posicionaram os alunos medalhistas, de modo que nessa fila... Então, primeira coisa, os alunos em um, de menção honrosa não interessa, porque eles ficam numa fila fixa. Não tem como eu mudar a ordem deles. Então só interessa esses, esses aí. Os 14. Ué, não era para ter 14? Três alunos do primeiro, do terceiro, nove, dois. Ah, aqui é dois. Pronto. Então, o que interessa são esses 14 alunos, que são os que receberam medalha. Os que não receberam medalha não interessa. Admitindo. Tá, aí olha só, a fila dos que receberam medalha. As duas extremidades foram ocupadas somente por alunos do segundo esquadrão. Então, você tem que pensar o seguinte, ó. Você tem uma extremidade aqui, que é o primeiro lugar da fila, e a extremidade de cá, que é o 14 quarto lugar da fila. Elas têm que ser ocupadas por alunos do segundo, do segundo esquadrão. Então, você tem nove opções para selecionar esse aluno, né, que são nove aqui. Já selecionado o primeiro, você tem oito opções para colocar o segundo na outra ponta. Beleza? E aí sobram as outras vagas aqui no meio. Os alunos do primeiro esquadrão que receberam medalha ficaram um ao lado do outro. De qual esquadrão? Do primeiro. Ou seja, ó, é, primeiro esquadrão pessoa 1 um, e primeiro esquadrão pessoa 2 tem que ficar juntos. Faz um grupinho com ele. Os alunos do terceiro esquadrão também ficaram um do lado do outro. Então, olha, do terceiro esquadrão a pessoa 1, um, do terceiro esquadrão a pessoa 2 e do terceiro esquadrão a pessoa 3, tem que ficar junto também. Beleza? Deixa eu arredar isso aqui um pouco mais para cá. É porque aqui eu já, a última posição aqui, a 14 quarta posição, tinha oito opções, não é isso? Aí, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Faltam 7 ainda pessoas aqui, ó. Né? Tem 7 pessoas aqui que eu posso colocar em qualquer sequência. Aí nós vamos pensar o seguinte, olha. Esses dois têm que ficar juntos, mas eles podem ficar juntos aqui, aqui, lá no começo, lá no final. E esses três, mesma coisa. Então nós temos, na verdade, 7 pessoas e 2 bloquinhos para embaralhar. De quantas maneiras eu embaralho 7 pessoas e dois bloquinhos? 9 fatorial. Beleza? Já tem o 9 e o 8 aqui, né? Então é 9 vezes 8, vezes 9 fatorial, que eu embaralhei os dois bloquinhos junto com essas sete pessoas. Só que dentro do bloquinho, essas duas pessoas podem ser embaralhadas. E dentro desse bloquinho também. Então esse aí é o total. Então vamos ver como é que dá. 9 vezes 8, 72. 6 vezes 2, 12. Vezes 9 fatorial. 720 mais 144, 864 vezes 9 fatorial. Essa é a resposta. Esse 9 fatorial aí aparece nas alternativas, tá? Então é 864 vezes 9 fatorial, letra D de dado. D de dado. Tranquilo? Beleza, vamos para 27. Não, de 27. Essa era 24 mesmo? Não, essa era a 26, estou viajando. 26 essa daqui. Foi mal, gente. Essa era a 26, tá? Adiante foi a 25. Aí essa foi a 26 e agora nós vamos para 27. Beleza? Foi mal. Então vamos lá. Agora é a 27. Considere o sistema abaixo. 1 sobre a ao quadrado mais 2 sobre b ao quadrado mais 1 sobre c ao quadrado igual a 9. A outra, 2 sobre a ao quadrado mais 1 sobre b ao quadrado menos 1 sobre c ao quadrado igual a 3. E a outra, 3 sobre a ao quadrado menos 1 sobre b ao quadrado, menos 2 sobre c ao quadrado igual a menos 4. Aí ele pede para falar a coisa sobre o ABC. Tranquilo. Isso aqui é um sistema linear, gente. Aparentemente não é linear, porque as incógnitas são no denominador estão é ao quadrado, mas se você perceber. Aqui é 1 sobre 1, o a ao quadrado está embaixo nesses 3, o b ao quadrado está embaixo nos 3 e o c ao quadrado está embaixo nos 3. Então é como se o 1 sobre a ao quadrado fosse um x. O inverso do b ao quadrado é y e o inverso do c ao quadrado é z. Aí você teria x, y, z, o sistema seria linear. Então essa, gente, eu vou resolver aqui escalonando. Tá? Então nós vamos escalonar a seguinte matriz. 1, 2, 1, 9. 2, 3, 1. Menos 1, menos 1, menos 2, 3, menos 4. Então nós temos essa matrizinha aqui. Tá? Vamos escalonar ela, né? Vamos zerar esses dois e depois esse aqui. Como que eu zero o primeiro ali? Esse aqui eu não faço nada. Para zerar esse 2, é só eu pegar essa linha e subtrair do dobro da de cima. Ou então eu faço duas vezes a de cima menos a de baixo. Vou fazer duas vezes a de cima menos a de baixo, tá? Então duas vezes isso dá 2, menos 2, 0. 2 vezes 2, 4. Menos 1, 3. 2 vezes 1, 2. Subtraído de menos 1, 3 também. 2 vezes 9, 18. 18, menos 3, dá 15. 3 vezes essa primeira, 3. Menos essa, 0. 3 vezes 2, 6. Menos, menos 1, 7. 3 vezes 1, 3. Menos, menos 2, 5. 3 vezes 9, 27. Mais 4, 31. Agora observa o seguinte. A linha do meio, 3, 3, 15. Dá para eu dividir todo mundo por 3. Né? Dividindo todo mundo por 3, dá 1, 1, 5. Beleza? Aí agora o que, é que eu faço? Repete as duas primeiras. E nós vamos fazer a linha do meio vezes 7 subtraída da de baixo. 7 vezes 1, 7. Menos 7, 0. 7 vezes 1, 7, menos 5, 2. 7 vezes 1, 35, menos 31, 4. A última linha é divisível por 2. Então, vamos dividir por 2 de uma vez. Aqui vai dar 1 e aqui vai dar 2. Pronto, agora está escalonado direitinho. Ok. Vamos, para as, vamos descobrir quem é o que aqui, então, né? Na última, olha, lembra que a incógnita é 1 sobre c. Ao quadrado. Então, aqui ficou 1 sobre c ao quadrado igual a 2. Beleza? Nós vamos descobrir aqui quem que é 1 sobre a ao quadrado, quem que é 1 sobre b ao quadrado, e quem que é 1 sobre c ao quadrado. 1 sobre c ao quadrado a gente já sabe que é 2. Se 1 sobre c ao quadrado é 2, volta aqui, olha, aqui fica 2. 5 menos 2 é 3. Então, eu acabei de achar 1 sobre b ao quadrado, que é 3. Voltando na de cima, 3 vezes 2, 6, mais 2, 7. Para 9 falta... 2 também. Então fica assim, ó. Beleza? É isso mesmo? 2 vezes 3, 6. Mais 2, 8. Para 1. Para 9, falta 1, um, né? Que é 1. Um. Falei errado aí. Pronto, agora sim. 1, um, 3 e 2. Certo? Isso é 1 um sobre a ao quadrado, 1 um sobre b ao quadrado e 1 um sobre c ao quadrado. Vamos ver o que ele quer então. Letra A. Módulo de A mais módulo de B mais módulo de C pertence aos irracionais. Vamos ver. Letra A. Olha. Se 1 sobre A ao quadrado é 1, A ao quadrado é 1. Então o módulo de A é 1. Módulo de B é raiz de 3. Analogamente. Raiz de 3 nada, né? Raiz de 3 sobre 3. Não é isso? 1 sobre raiz de 3. Que troca de lugar aqui, né? Fica 1 sobre raiz de 3. E o módulo de C fica 1 sobre raiz de 2. Aí perguntou se a soma desses três módulos ela é irracional. Verdadeira, né? Olha o tanto de raiz aqui. Isso aqui é irracional com certeza. Então isso aqui é verdadeira. Será que já é essa a resposta? Ele pediu a verdadeira ou a falsa? Ele pediu a falsa. Então não é essa a resposta, porque essa é verdadeira. Letra B. A² mais B² mais C² é maior do que 2. Bom, A² é 1, um, B² é 1 um terço e C² é 1 meio. 1 um mais 1 meio mais 1 um terço não dá maior do que 2. Então, a letra B é falsa. Então, já é a resposta da letra B. Tá? Letra B, falsa. O difícil dessa questão não é analisar as alternativas, né? Era escalonar, tá? Letra B. Bom, a letra D, vamos pular para a letra, D. a letra D. A letra D fala assim, olha, o inverso de A ao quadrado mais o inverso de B ao quadrado mais o inverso de C ao quadrado somado, dá número par. 1 mais 3, 4 mais 2, 6. 6 é par. E a outra fala assim, olha, o determinante da seguinte matriz. Olha a matriz que ele fala na letra C. O determinante da matriz. A quadrado, B ao quadrado, C ao quadrado na diagonal. Zero em todo mundo aqui. 1 um raiz de 3, 4. Pergunta se o determinante dessa matriz vale 1 um sexto. Bom, mas olha só, isso é uma matriz triangular, não é? A gente sabe que o determinante de matriz triangular é, a, é o produto da diagonal principal. Então ele está querendo saber Quanto que vale A ao quadrado mais B ao quadrado mais C ao quadrado? Vezes C ao quadrado. Não é isso que ele quer? Só que olha só. O A ao quadrado é 1. Um, o B ao quadrado é 1 um terço. E o C ao quadrado é meio. E isso aqui realmente dá 1 um sexto. Então ela é verdadeira também. Então realmente a letra falsa é a letra B. Beleza? Tranquilo, gente. Então o negócio é o seguinte. Nós fomos até a 27. Faltou umas 28, 29, 31, 32. Faltou 5. Nós já fizemos cinco no 6 seis mais 6, seis, agora 5, né? Sei lá. Falta 5. Aí a gente termina de corrigir elas na próxima gravação. Beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Qualquer dúvida, como sempre, manda lá no grupo, deixa aqui no chat que a gente responde. Tranquilo? Então é isso aí. Até a próxima.